Porém, nas finalizações está errando tudo o alvo, né? O Everton já fez boas defesas, é verdade, mas também quando chega em situações boas de gol... Olha o André Neles na área, rolou, a chance é boa, Ricardinho fintou, vai marcar! Gol! Ricardinho, a jogada rápida e envolvente do ataque do Botafogo. O Ricardinho ameaçou bater, deixou deitado o goleiro Alex Alves. E que golaço! E aí aquela competência que não teve o Mojimirim, aquela calma, aquela tranquilidade, sobrou pro Ricardinho. Que golaço! Driblou um, driblou dois e fez aquele belo gol. São Caetano 3, Mirassol 0. Olha a escapada, Ricardinho invadiu, bateu, vai marcar! Gol do Botafogo! Ricardinho, ele partiu, dominou na área, bateu cruzado, longe do alcance de Alex Alves. E aí o Ricardinho foi esperto, arrancou e fez um belo gol. E de acordo com a chuva que estava, Oswaldo, a gente pode dizer que está garoando agora. Ah, com certeza, Sandro Zepp. Ricardinho domina, ajeita, bate pro gol com perigo, Vinícius! Um chute perigosíssimo, cheio de curva aí do Ricardinho, ó. Preferiu voltar por dentro com o William. Do William, a bola pro Ricardinho, puxou pro pé direito, ameaça o tiro, lá vem a batida, Gilvan! Foi buscar. Bola difícil, né? O Wilson pode reclamar muito também, porque quando joga fora de casa, joga assim. Ricardinho, de frente, o drible, boa chance, o chute pro gol, golaço! Gol do Figueirense, Ricardinho! Em um drible, ele tirou 2 do lance. Belo gol do atacante do Figueirense. Belo chute, não deu pro Sérgio. Aí o Ricardinho, já foi jogador do Palmeiras. Aqui tocando bola ao time do Botafogo, Ricardinho. Lúcio Flávio, Ricardinho na frente. Olha a chance do gol na trave, na volta. O zagueiro isola. Ricardinho quase fez. Mas dá um novo ânimo aí pro Botafogo tentar o terceiro gol. Recomeça outra vez o time do Grêmio. Bom lance para Ricardinho. Tá na grande área. Cortou. Pode pintar o gol do Grêmio. Gol! Olha o lance, que bonito. O toque chega até ele. Ele ergue a cabeça. Olha, ameaça o cruzamento. A marcação do Lopes vem em cima dele, mas fica. No momento em que fica, o Lopes escolhe o canto e bate no canto direito de Gleger, abrindo o placar do jogo. Bela jogada. Olha o gol do Ricardinho. Ricardinho no contra-ataque, tem Tadeu pelo meio, é ele contra o Tite, na jogada individual, passou Ricardinho, bateu, voltou na trave!
Ricardinho limpou bem o lance, hein? Cruzamento, Rafael Coelho de cabeça, Renan! Teve tudo para empatar o jogo, o time do Figueirense no fim do jogo. Agora sim, pro Lucas. Ele botou pro Ricardinho na área, bateu! Flávio! Que bola do Ricardinho! Uma jogada que vale a pena a gente ver 10 vezes. Cruzeiro Brasilense. Ricardinho. Olha ele, deu a meia-lua no adversário. Aí Ricardinho, parou a jogada. Ainda ele, colocou para trás. Marcelo feito! Que jogada do Ricardinho. Que bela jogada do Ricardinho. Fez fila na defesa da Portuguesa. Entregou com açúcar para o Marcelo Costa e disse: faz, Marcelo. Elias Chicão. Em cima dele a marcação do Ricardinho. Recupera bem para o time do Botafogo. Aí o Ricardinho, ele é artilheiro, ele é bom de bola. É habilidoso esse lateral. Vai tentar a chegada. Ricardinho de cabeça para Alessandro. Olha o desvio. Aí vem bola para a área. Chance. Gol. Quarta-feira de cinzas agitada. O Ricardinho bateu. Gol. É o gol da classificação. Ricardinho faz os dois do Palmeiras. Bonita jogada. Puxou para a perna esquerda, o goleirão foi esquisito na bola. Fabinho Capixaba, lá vem cruzamento. Asprilha, tira de novo. E aí vai ter a chance do contra-ataque agora o Figueirense, hein? Sai arrancando o Ricardinho lá pelo lado esquerdo. Tem ali por dentro o Cleiton Xavier. Ricardinho preferiu a bola aqui pro Tadeu. Deu legal, Bandeira. Yeah. Sorry. Hey, baby, my nose is getting big. I know this will be growing when I be telling the fibs. Now, you said your trust is getting weaker. Probably cause my lies just started getting deeper. And the reason for my confession is that I learned my lesson. And I really think you ought to know the truth. Because I lied and I cheated and I lied a little more. But after I did it, I don't know what I did it for. I admit that I've been a little immature. With your heart like I was the predator. In my book of lies, I was the editor and the author. I forged my signature, and I apologize for what I did to you. Cause what you did to me, I did to you. No, baby, no, don't lie. No, yeah, you no, you gotta try. What you gonna do when it all comes out? When you really see you, what you all about? No, baby, no, don't lie. She said I'm leaving, cause she can't take the pain. It's hard to continue this love, it ain't the same. Can't forget the things that I've done inside her brain. Too many lies committed, too many games. She feeling like a fool getting on the last train. Trying to maintain, but the feeling won't change. I'm sorry for the things that I've done and what I became. Caught up in living my life in the fast lane. Blinded by lights, cameras, you know the fame. I don't know the reason why I did these things. And now our emotions are drained. Cause a lie and a lie and a little lie. Now your emotions are drained. No, baby, no, don't lie. Don't do that. No, yeah, you no, you gotta try. Got to try. What you gonna do when it all comes out? What you gonna do, baby? What you all about? No, baby, no, don't lie. To my girl, even though I love her and she all in my world. I give her all my attention and diamonds and pearls. She the one that make me feel on top of the world. Still I'm lying to my girl, I do it. And then I lie till there's no turning back. I don't know why I lie and I lie till I don't know who I
Rocha pra bola, pé direito, levantou, Fernando Henrique indeciso, tentou a cabeçada, gol! Anderson Luiz. Ricardinho. Fugiu bem da marcação, tocou para Edu Salles. Passamos os 35 minutos do primeiro tempo. Ricardinho vai conduzindo o Figueirense pelo meio. Descolou o bom passe, Magal. Marcação do Patrício. De novo, Ricardinho. Puxou para a perna direita. O lançamento, Léo Matos. Bola voltou. Tá valendo ali. Ricardinho para o Palmeiras. E foi um bate e rebate e a bola sobrou para o Ricardinho, que num chute rasante e preciso. Olha o cruzamento do Correia. Chegará com o Ricardinho, camisa 9. Ficou de frente, Gabriel bateu na trave, voltou, bateu. Bom passe para o Washington, vem cruzamento, bateu de primeira, Ricardinho dominou, tem a chance do arremate, bateu direto, Neneca, cai no canto. William Matheus. Ricardinho. E bola do Ricardinho para o William Matheus. Tchau ali para o Luiz Fernando, que lindo passe, Ricardinho, a batida. Rihanna, good girl going bad. Take 3, action. No clouds in my stones. Let it rain, I hydroplane in the bank, coming down like a Dow Jones. When the clouds come, we gone. We Rockefeller, we fly higher than weather, and cheap vibes are better. You know me, in anticipation for precipitation, stack chips with a rainy day. Jay, Rain Man is back with Little Miss Sunshine. Rihanna, where you at? You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can't see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath on us to get out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella.
Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my Wonderwall. Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads that lead you there were winding, and all the lights that light